aqui na estação, tocador de acordeão, que a mulher estava deitada. Como tinha aquele modo, fartou-se de dar ao fone, não deu conta do recado. É natural, ele envelhece, já furou tudo e agora não obedece. Por isso mesmo, já não espeta, é mortaria para a sua cabireta. E Armando Fadista, por muito que ele insista, já não entra e já não sai. Está muito preocupado, apesar de andar tratado, nem com injeções lá vai. É natural, ele envelhece, já furou tudo e agora não obedece. Por isso mesmo, já não espeta, é muita areia para a sua camioneta. Zé da ferradura apontou para a fechadura para ver se na casa entrava. Com uma força maluca e era azuca, azuca, azuca e a chave só entortava. É natural, ele envelhece, já furou tudo e agora não obedece. Por isso mesmo já não espeta, é mortaria para a sua camioneta. Estava ótimo, Manel despido, foi tomar um comprimido para levantar a moral. Deu-lhe uma tal caganeira que durou a noite inteira, foi parar ao hospital. É natural, ele envelhece, já furou tudo e agora não obedece. Por isso mesmo, já não espeta, é muita areia para a sua camioneta. E o teu Miguel do Rosário, pelo seu aniversário, pensou em molhar o ganso. Diz a mulher esse trouxa, ou está parado ou está com os calhos, sopas e descanso. É natural, ele envelhece,